Muito bem, boa menina. Forrageador não viu o veículo vindo, mas Bionave viu. Bion, veja. Aqueles são meus amigos. Eles não queriam nada disso. Foram forçados a uma vida de violência e de terror. Não faz ideia do que eu fui forçada a fazer. Eu sei sobre o Marlo. E ninguém te responsabiliza pelo que você fez quando estava sob o controle do inimigo. Essa é a questão. Se não me tirasse de lá, eu estaria com eles agora. Precisamos ajudar. Vamos logo. Certeza de que eu posso fazer bem pior. Obrigada. Merci beaucoup. Happy Harbor, 1º de novembro, 3 horas 16 minutos. Acabei de falar com a Megan. Os ataques da nossa equipe foram um sucesso. Os jovens resgatados dos postos de tráfico estão em segurança no centro de meta-humanos de Taos. Parabéns para nós. O tráfico de meta-humanos sofreu um grande impacto hoje. Eu tenho boas notícias. A Violet me curou permanentemente da influência da caixa paterna. Tem certeza? Sim. Eu posso sentir a diferença.